Esse uma reportagem transmitida na rede social dia 5 de agosto de 2023. E para diretamente no assunto, município de Roterdão que proibiu o Futebol Clube Maiense de Roterdão fazer atividades. Município de Roterdão que dá Futebol Clube Maiense de Roterdão nenhuma multa derivada da guerra que tive na Comp dia 10 de junho de 2023. Provavelmente, alguns dirigentes do Futebol Clube de Maiense de Roterdão inventaram essa notícia de má fé. O município de Roterdão escreveu uma carta oficial que proibiu o Futebol Clube Maiense de Roterdão nada. Eis que tive nenhum contacto com a organização do Futebol Clube Maiense de Roterdão sobre a atividade de 10 de junho de 2023. O município está a escrever: se Maiense usa o nome do município de Roterdão, talvez eis queres dizer outra organização. Espiar na teste. Donde comp que Maiense de Roterdão está a utilizar é Sport Bedrijf Roterdão. Sport Bedrijf Roterdão também está a dizer é que está a responsabilizar para esse problema, é que proibiu Maiense nada. Simplesmente está a lamentar pessoas ter criado essa situação. Espiar na teste. Quem é que dobe multa a Antônio Maiense? Quem é que proibiu fazer atividade Maiense?